quando isto começou, acho que ninguém estava à espera. Percebemos logo que era mau, só não estávamos à espera era que fosse tão mau, não é? Porque estamos a falar que entretanto passa um mês, passam dois, passam três, quatro, cinco, e as coisas não andam para a frente, nós não vemos a luz ao fundo do túnel. Na altura falava-se daqueles apoios todos, das ajudas do Estado, enfim, de tanta coisa, mas na realidade isso demorou tudo muito a chegar. E nós tínhamos encargos mensais que eram reais, não é? Todos os fins de mês lá vinham as continhas para pagar, faturação zero, é que não estamos a falar de uma quebra de uma percentagem, estamos a falar que era mesmo nula, e foram momentos muito difíceis, não é? Tivemos que tomar algumas decisões, como por exemplo desligar a eletricidade do clube, enfim, cortar tudo o que eram as despesas supérfluas, vá, digamos assim, para manter o barco acima da linha d'água, não é? Porque tipo, foi muito complicado, mesmo muito complicado. As ajudas do Estado demoraram muito tempo, foi quase um ano, mas pronto, lá no final lá vieram, lá foi um balão de ar para nos mantermos mais um pouquinho. Entretanto começam a aparecer estes eventos mais pequenos, epá, e com uma logística enorme para cumprir, que era, na altura foi mais numa também de manter a marca viva, de nos mantermos ocupados e entretidos também um bocadinho, para não darmos em malucos, que é mesmo assim, e do que propriamente para ganhar dinheiro, porque lá entra logística de mobiliário, para ter as pessoas sentadas, sei lá, tanta coisa que era exigida, e que foi mais numa de manter as coisas vivas. Nas dificuldades passa-te sempre tudo pela cabeça, não é? Passa-te sempre o pior cenário, nos dias em que estás pior e que estás mais em baixo, pensas sempre no pior. Naqueles dias que te sentes uma forcinha, achas que as coisas vão melhorar e que vai correr tudo bem, é como em todas as crises, pensamos um bocado assim. Mas claro que sim, passou-me pela cabeça muitas vezes que não iríamos conseguir sair disto e mesmo quando conseguíssemos sair, seria complicado voltar a abrir por várias razões, ou porque nós não nos tivéssemos conseguido manter à toa e que tivéssemos que abrir falência, não é? Que infelizmente aconteceu a muita gente pelo país fora, tanta coisa que nos passa pela cabeça nas crises, mas sim, mas passou-me que não íamos abrir. Foi mesmo complicado. Estávamos à espera que o governo na realidade cumprisse com o que era suposto, que era o que eles tinham dito, que era íamos abrir no dia 1. Para nós, houve casas que conseguiram abrir logo nesse dia, porque mantinham-se minimamente em funcionamento de uma maneira ou de outra. Nós estávamos mesmo fechados, inclusive, como disse, com a eletricidade cortada. E pronto, e para pôr isto a funcionar em condições perfeitas para recebermos as pessoas, que sempre foi também uma preocupação nossa aqui, termos tudo em condições para receber quem nos visita, não foi fácil, em tempo praticamente recorde, que foram 15 dias, pôr a casa pronta a funcionar, inclusive com estas remodelações que fizemos e com alguns apontamentos novos na decoração. Foi muito complicado, porque depois tens que gerir os tempos, os prazos, e depois quando isto estava tudo a abrir, voltou tudo, não é? Voltou tudo, e nisto às tantas tu vais ter com um fornecedor, não consegue entregar isto porque está atabalhoado de pedidos, vais ter com o outro a mesma coisa, o pessoal das obras, enfim, também tiveram que estar aqui noite e dia, literalmente, para conseguirmos ter a remodelação feita. A parte da decoração é toda ela feita por um artista que é o Rui Ferreira, também conhecido por Rafa, no meio. É um artista bastante conhecido. Neste momento está mais virado para a arte urbana, grafita aí os prédios todos, mas aqueles grafites a sério, não é? Pedidos por entidades como a Câmara e outros, nesses projetos que existem para a remodelação de certas zonas. E fez aqui umas obras, fez uns grafites aqui na parede junto ao privado. Temos umas obras de arte em quadro também espalhadas pelas arcadas, e é também a parte da entrada, que também tem ali um trabalho muito interessante da parte dele. Mas pronto, lá conseguimos em 15 dias e abrimos no dia 14 de outubro. Foi uma sensação quase que inexplicável, não é? Porque, voltando um bocado à situação da pandemia, estamos a falar de
situações como de um tempo complicado em que tu vês as contas a chegarem e não há dinheiro a entrar, pá, e mesmo a nível de empresarial, não é? Ou seja, tudo aquilo que se conseguiu construir, é tudo a ir embora e não vês nada a entrar e é só sair. E, enfim, foi difícil. E quando tu abres nesse dia, quando abrimos nesse dia e vês a casa a começar, as luzes a acender, pá, as primeiras pessoas a entrar, é, na realidade, para ser sincero, até parecia era mentira, não é? Porque isto da pandemia parecia que não tinha fim. Epá, foi uma coisa inexplicável mesmo, só, acho que todos passámos por isso, mas houve setores mais afetados e este definitivamente foi mesmo o mais afetado, porque foi o primeiro a fechar e fomos os últimos a abrir, não é? E pronto, e quando tu vês as coisas a arrancar, epá, foi muito bom, foi uma sensação muito boa mesmo. A casa tem funcionado bem, temos tido boa lotação e sentimos que há muita gente ainda que não aparece. Há pessoas que ainda estão aí, porque isto ainda é real, não é? Ainda, o vírus ainda está connosco, apesar de controlado, e acho que ainda há muita gente com muita cautela nesse aspecto. Mas a casa tem corrido muito bem, temos tido noites muito boas, tem sido muito bom. Sempre gostei muito de música, mesmo na escola, epá, em vez de me ligar muito ao desporto, como a maior parte dos amigos, sempre me liguei mais à parte da música e, portanto, esse bichinho sempre esteve lá, da música. E, entretanto, depois surge a oportunidade de ir para o Alcântara Clube e aí sim, foi a partir aí de 99, 2000, que começa a coisa mais a sério, a ter essa residência no Alcântara, a ter outras datas também mesmo até fora do país. Nunca pensei em ser proprietário de nenhuma casa, isso não. Tenho o meu sócio, que é o Fernando Rodrigues, que está comigo muito antes ainda de estamos juntos nisto, ainda antes do Kremlin. Aliás, começámos profissionalmente também, como ele também estava comigo no projeto do Alcântara, e depois entra comigo também no projeto da Plastic Galaxy e por aí fora. Já é há 20 anos praticamente juntos profissionalmente. A Plastic Galaxy, que é a editora, agência e também onde engloba alguns conceitos de evento, como no caso a Rebels. Já fizemos eventos em muitos locais, mesmo até fora do país também. Já recebemos muitos artistas internacionais e também acolhemos muito talento nacional, porque esse para nós também é um mote importante, tanto no Kremlin como nos eventos. A casa em si, acho que é uma casa que transmite uma energia única. É por isso com que a gente luta todos os dias, não é? Que as pessoas cheguem aqui e se divirtam e tenham o seu escape do dia-a-dia durante a semana, dos seus problemas, das suas profissões, enfim. E saiam e tentem esquecer um bocado a rotina do dia-a-dia e temos conseguido. É lógico que a hora em que eu me sinto mais feliz é quando estou a tocar na cabine. Mas acho que às vezes, muitas vezes, para as pessoas que estão de fora não percebem que para chegar a essa hora em que é a parte mais feliz da semana, falando do trabalho, que há muito, muito movimento, muito trabalho até essa hora chegar. Eu acredito muito no meu trabalho, acredito no trabalho da nossa equipa. Tanto eu como o Fernando temos muita experiência na área e como é lógico, fazemos o melhor que sabemos. Mas também sabemos que às vezes isto não chega, não é? E perspectivas de futuro, é como diz o outro, né? Prognósticos só no fim do jogo. Se as pessoas continuarem a reagir ao nosso trabalho como tem sido até aqui estes anos, acho que vamos levar esta casa ainda muito mais longe do que já chegou. Já somos reconhecidos a nível internacional, já o Kremlin já é novamente falado por toda a indústria. E pelas pessoas que nos visitam, temos uma taxa muito, muito, muito boa de turismo todos os fins de semana, e por isso acho que daqui a 5 anos ainda vamos estar muito mais.